Está correndo nas redes sociais uma gravação que teria a sua voz chamando o Cuca de covarde e dizendo que outros clubes já te procuraram. O Flamengo, o Corinthians, o Grêmio, o São Paulo. Atlético. O Atlético. É sua mesma voz? Você confirma a veracidade dessa gravação? E o Internacional de Porto Alegre, se não me engano, também está no áudio. Eu escutei o áudio é meu, né? Eu não lembro com quem eu falei. Na verdade, ontem foi um dia... por mais que tenhamos, como posso dizer, tido esse problema, né? Foi um dia triste para mim. Mas ontem nós tivemos que comemorar o aniversário da minha esposa e a gente não podia deixar de comemorar o aniversário dela. Então tinha muita gente aqui. Confesso que queria esquecer um pouquinho dos problemas, porque a gente é o normal, né? Quando a gente tem um problema no nosso trabalho, a gente acaba entrando em casa e trazendo os problemas para casa também. E eu não queria fazer com que a minha esposa nem meus filhos absorvessem o problema nesse dia de festa que foi o dia de ontem, né? Então, eu tomei, sim, algumas champanhes, tomei um pouquinho de champanhe, comemorei com ela. E, para te falar a verdade, eu não lembro nem para quem foi que falei. Não tive oferta de nenhum clube, ou seja, tive oferta de dois clubes turcos, né, que não são o Galatasaray, e prontamente foram recusados. Mas, no Brasil, não tive oferta nem procura de nenhum clube. Ou seja, sobre o Cuca, do que eu falei, de repente, com o coração um pouco partido, um pouco triste, acabei falando essa situação, mas é como eu falei, eu até agora tinha deixado para falar, justamente porque eu queria voltar para o Palmeiras, né, e por respeito ao grupo, por respeito ao Palmeiras, eu achava válido realmente não dar nenhuma entrevista. Acabei dando entrevista porque vazou esse áudio, eu tenho que explicar essa situação, então foi uma coisa que eu desconsiderar esse áudio, porque era um momento que eu estava de festa, né, e queria esquecer das coisas, acabou, falei, que eu nem lembro o que eu falei.